Por isso que eu gosto do mato, pessoal. Olha o som. Em movimento. Todo som em movimento. Será que os bichos estão chamando chuva? Em alguns lugares tá chovendo. Pessoal, aqui tá nublado, não chove. Olha lá, vamos perto daquele morro lá, ó, meio gelado. Vem, pai, vem. Vem, pai. Toco. Vem, Vitor, vem. Fica de olho nele. Uma vez ele tava comigo, ele fugiu. Saiu 3 horas da tarde e foi chegar lá pelas 8 horas. Né, papi? Sem vergonha do pai.